já desce sem freio ali, ó. Você tá doido, velho, ó. Olha, olha. Olha, olha, virou, virou, virou. Virou na minha frente aqui, velho. Olha, velho. Olha, velho. Porra, maluco. Caralho, velho. Que merda, maluco. Você tá doido, bicho. Sangue de Jesus tem poder, velho. Puta que pariu, bicho. O carro virou na minha frente aqui, bicho. Boa!